Esse CLA 200 chegou com barulho nos freios. E o que encontramos impressiona. Olha só essa comparação. As pastilhas antigas estavam quase no ferro, desgastadas ao limite. Realizamos a troca completa dos discos, instalamos pastilhas novas e completamos o fluido de freio. Viu a diferença? Agende agora a sua revisão de freios com a Lisboa Car Center e garanta a sua segurança na estrada. Lisboa Car Center, 3209-3200.